Voilà. En partant les commerces. Aí, cadê? Os elementais na frente. Olha, meu parceiro, voado. O cara já tá detonando, parceiro, ó. Pegou, ó. Já era. Nada. Detona esse aqui, ó. Esse aqui já era. Explode não, é? Já era. Isso aqui. Que não atira nele. Tô bagaço já, velho. Olha. Dano crítico do motor. Hã? Nossa equipe tomou a liderança. Pra ganhar, hein? Nada. Vai, vamos ver aqui, hein? Todas as forças, dirijam-se para a base. Isso aqui já era, pai. Esse aqui já foi. Já era.
vai. Tirar aqui, parceiro. Davi tá só o bagaço. Ui, pegou tudinho, pai. Esse aqui já era, hein? Esse aqui já foi, hein? Esse aqui já era, esse aqui não tem parte de correr mais não. Falta só dois, só dois. Dois. Aqui era. Ó a esquadra aí da marinha. Olha o tanto de munição em cima dele. Já era. Falta só ele, falta só ele mesmo. Ah, era. Já foi, morreu. A gente aqui, ó. A batalha terminou. Vitória Royale. Boa! É, galera. Tá grátis, galera. Tá grátis. Grátis é grátis, hein?